Polícia Sirene está a tocar. É o Sam quem vai ajudar. Se estás em apuros, é só chamar. Porque o Sam vai te salvar. É o bombeiro Sam que vem aí e o dia vai salvar. Deixem passar, é super corajoso. O Sam é o nosso herói. O bombeiro Sam.